Nos atuais dias o Gabigol se tornou o maior artilheiro do Flamengo no século XXI. Você sabia quem é o maior artilheiro do Flamengo de todos os tempos? Eu vou mostrar aqui quais são os 10 maiores jogadores com maior número de gols marcados com a camisa do Flamengo. Os 10 maiores artilheiros da história do Flamengo. 10. Índio, 134 gols. Centroavante do Flamengo entre os anos de 1949 e 1957, Índio foi um dos primeiros jogadores a se tornar ídolo do clube. Em 202 partidas, marcou 134 gols e conquistou com média de 0,64 gols por jogo, ao todo, 17 títulos com a camisa rubro-negra. Destes, os mais importantes foram os campeonatos cariocas de 1953, 1, 9, 5, 4 e 1955. 9. Zizinho. Um dos maiores jogadores brasileiros de todos os tempos, Zizinho foi um grande meia-atacante da história do Flamengo. Considerado o melhor jogador da seleção brasileira na Copa do Mundo de 1950, Zizinho atuou na Gávea por 11 anos, 1939, 1950, e marcou 146 gols em 318 partidas, 0,45 gols por jogo. Além disso, conquistou 9 títulos com o clube, sendo os principais deles os cariocas de 1942, 1, 9, 4, 3 e 1944. 8. Leônidas da Silva. Mais conhecido como Diamante Negro, como era conhecido, marcou 153 gols em 149 partidas pelo Mengão, tendo a maior média de gols entre os artilheiros do Flamengo, 1,03 gols por jogo. Pelo rubro-negro, conquistou 4 títulos: o Campeonato Carioca de 1939, o Torneio Aberto de Futebol do Rio de Janeiro de 1936, a Taça João Viana Seiler de 1936 e a Taça da Paz de 1937. 7. Jarbas. Grande parceiro de ataque de Leônidas, Jarbas foi o primeiro jogador negro a vestir a camisa do Flamengo, no ano de 1933. Permaneceu no clube até o ano de 1947, e em 381 partidas, marcou 154 gols, 0,4 gols por jogo. Conquistou 14 troféus pelo Flamengo. Os principais deles foram os campeonatos cariocas de 1939, 1942, 1943 e 1944 e o Torneio Rio-São Paulo de 1940. 6. Bebeto. Um dos grandes nomes da história do futebol brasileiro, Bebeto também foi peça importante na história do Flamengo. Teve 2 passagens pela Gávea. A primeira, de 1983 a 1989, marcando 144 gols em 285 jogos. E a segunda, em 1996, onde jogou 21 jogos e marcou 17 gols, somando 2 passagens pelo mais querido Bebeto. Marcou 161 gols em 306 jogos com média de 0,52 gols por jogo. Se chegou até aqui, com certeza gostou do vídeo. Agora eu peço o seu curtida, e se inscreva no canal Fla87, eu agradeço. 5. Romário. Romário baixinho tem o mesmo número de gols pelo Flamengo que Pirilo, mas o desempate vem através das partidas jogadas, onde Romário tem desvantagem por ter atuado 4 vezes a mais. Sendo assim, sua média de gols é inferior. 4. O Pirilo. A quarta posição do lista fica por conta de Silvio Pirilo, que durante 6 anos no clube carioca, 1941, 1947, marcou 204 gols em 236 partidas com média 0,86 gols por jogo. Além disso, conquistou os campeonatos cariocas de 1942, 1943 e 1944, o torneio início do Campeonato Carioca de 1946 e o torneio Relâmpago, 1943. 3. Henrique Frade. Henrique Frade é lembrado até os dias de hoje como um dos maiores nomes da história do Flamengo. Foram 216 gols marcados em 412 jogos com média de 0,52 gols por jogo. Nos 9 anos em que vestiu a camisa rubro-negra, conquistou 17 títulos pelo rubro-negro.
Os principais deles foram os campeonatos cariocas de 1954, 1955 e 1963 e o Torneio Rio-São Paulo de 1961. 2. O Dida, 264 gols. O segundo lugar fica com Dida, que durante 11 anos de clube e 357 jogos marcou 264 gols com média 0,73 gols por jogo pelo mais querido. Edivaldo Alves está na seleção de todos os tempos do Mengão e foi campeão pelo Mengão de 8 títulos, sendo Torneio Rio-São Paulo, 1961, Taça dos Campeões Estaduais Rio-São Paulo, 1956, Campeonato Carioca, 1953, 1954, 1955, 1963, Torneio Início do Campeonato Carioca, 1959, e Campeonato Carioca Aspirantes, 1955, 1956. Além disso, Dida também foi campeão do mundo com a seleção brasileira em 1958. 1. Zico, 509 gols. Maior ídolo da história do Flamengo, Zico ocupou o posto de maior artilheiro da história do clube. Em 732 partidas, foram 509 bolas na rede com média 0,69 gols por jogo. Além disso, a maior vítima do lendário camisa 10 da Gávea foi o Campo Grande, com 37 gols sofridos, seguido pelo Fluminense, com 26 gols sofridos. Será que Gabigol pode chegar nesta lista?